Tecroncri, Teconcri, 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 olha, Teconcri que foi relançado aqui no Brasil, mas vale a pena pegar esse mangá? Será? Se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou para o vídeo pra vocês. Hoje trazendo mais um Vale ou não vale a pena pegar o mangá de Tekken Cricket, conseguir falar o nome difícil, ou conhecido como Preto e Branco. Já foi lançado aqui no Brasil, sendo um dos mangás mais raros. Foi lançado pela editora Conrad e eu já fiz um vídeo desse mangá, bem complicado de se encontrar. Os três volumes da Conrad, a coleção fechada, você encontra volumes avulsos. Vai passar um perrengue. E tivemos o relançamento dessa obra aqui no Brasil. Não sei se você já viu os detalhes dela, mas já foi lançado. Mas antes de eu falar, é novo no canal, se inscreve aí embaixo, ativa o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Inscritos Mangaláticos, já manda um like e ajuda o canal. Essa obra apresenta um desenho soberbo de Taio Matsumoto. É um desenho muito rico em detalhes, traduz fielmente o ambiente desta história, que pode se tornar angustiante e ao mesmo tempo nos deixar emocionados. Tekken Cricket também já foi produzido um filme, uma animação aí para os cinemas, que inclusive chegou a ganhar aí um prêmio pela Academia do Japão. Venceu também categoria de melhor história original e melhor direção de arte na Tokyo International Anime Fair. Então esse mangá foi lançado já no Brasil pela Conrad, como eu já disse, no ano de 2001, no longínquo ano de 2001, com o título Preto e Branco. Eis aqui a capa do mangá, Preto e Branco, eu tenho a edição antiga da Conrad. Com certeza, naquela época onde informações eram um pouco escassas, se você passasse na banca, não iria notar que isso daqui era um mangá. Portanto, passou despercebido por muita gente na época, além do que tinha um preço um pouco alto para os padrões, né? Naquela época o meio tanco estava R$3,50, ali variando em R$3,50 e R$4. Preto e branco saiu num preço entre R$20 e R$30, se não me falha a memória. Então era um preço bem alto. Isso fez com que esse mangá se tornasse extremamente raro e difícil de se completar. E agora a Devir relançou esse mangá. E uma coisa interessante de se notar é que a Devir está optando ir pelo mesmo caminho da Conrad, trazendo edições luxuosas com um acabamento primoroso, como somente a Devir sabe fazer. Quem já compra os produtos da Devir conhece bem. Os cards de Magic the Gathering é a Devir que faz. Os livros de Dungeons and Dragons é a Devir que faz. Então todos os livros deles têm um acabamento incrível. E a edição da Devir vai trazer a história completa em um único e gigantesco volume de 600 páginas. Ó, vai ser um tijolo para você ler. Com um acabamento muito legal, como só a Devir sabe fazer. Ele vai vir num formato de 17x24, que é o mesmo do Homem que Passeia, com capa cartonada e sobrecapa. Seu preço é um pouquinho alto, R$94, mas eu vou deixar aqui na descrição um link para vocês comprarem com um mega desconto esse mangá. Então já adianto que a tiragem desses mangás é bem baixa. Tem gente que tentou pegar o Homem que Passeia, não conseguiu. Eu mesmo fui tentar comprar agora, não tô achando mais, esgotou. Tekken Cricket vai pro mesmo caminho, então daqui a pouco acabou, esgotou, dificilmente vai ter relançamento. Então aproveita aí se você curtir a história, se interessar, o link tá aí com um mega de um desconto para ter isso na sua prateleira. E falando da obra de Taio Matsumoto, que aqui no ocidente teve o seu título alterado, porque Tekken Cricket é um trava-língua, aqui chegou com Preto e Branco. A história fala sobre dois irmãos órfãos chamados de Preto e Branco, que vivem nas ruas de uma cidade chamada a Cidade do Tesouro. Uma cidade mágica, dominada por desses dois irmãos, heróis nem tão mocinhos assim, e que lutam contra cultos rivais, religiosos, até com membros da temida Yakuza. E os dois são chamados e conhecidos como os gatos, já que possuem a facilidade de pular entre as casas, por sobre os telhados, como gatos. E tem uma certa magia que ronda a cidade, tornando-a mágica em seus limites, permitindo até mesmo que alguns personagens consigam voar. Muitas pessoas temem os dois irmãos e querem o seu lugar, principalmente uma corporação misteriosa que deseja modernizar a cidade, construindo em seu local um parque de diversões usando os artifícios mágicos dessa cidade. E apesar dos personagens serem chamados de preto e branco, o que poderia ser uma alusão à cor de sua pele, que particularmente você não vai conseguir muito diferenciar por esse ponto,
Taiyo Matsumoto buscou identificar um pouquinho a essência de cada um dos personagens usando essas cores, usando uma analogia ao positivo e ao negativo, talvez do Yin Yang. Uma reflexão sobre a vida não tão fácil em um mundo violento. Com influências ocidentais de Frank Miller, ao qual o autor teve acesso quando morou em Paris na juventude. Quem conhece Frank Miller sabe do peso de suas obras, então você vai encontrar bastante referências em preto e branco. Durante todo o mangá, preto sempre tenta proteger branco, ele atua como se fosse um adulto, de uma maneira mais astuta e amarga, enquanto o branco já tem o seu jeito infantil, honesto, inocente, talvez até ingênuo, como sendo uma criança, como somente uma criança consegue ser. Então o anime não segue as linhas de um desenho comumente encontrado nas demais obras desse tipo de gênero. A linha utilizada pelo autor possui um traço mais ocidental e distorcido, como grafites, dando mais ênfase ao roteiro da história. E não espere encontrar uma história de fácil entendimento, tá bom, meus amigos? Não esperem. Em muitos casos, pode ser necessário ler pelo menos umas duas vezes para poder captar sua essência, mas ler duas vezes é magnífico por causa da arte da história. Em todo caso, a história é uma grande luta entre o bem e o mal, entre a inocência infantil e o amargo da realidade da vida adulta, que em muitas cenas nos faz ter vontade de chorar ou de agarrar os personagens e dar um abraço neles. Como por exemplo, quando Branco, com a sua inocência, questiona sobre a vida e a morte. Ou quando ambos travam uma luta espiritual contra o bem e o mal interior. Então tem tudo isso nessa obra. As entrelinhas desse mangá, quando captadas, a tornam magnífica, incrível e sensacional. Eu me amarro na arte do Taiyo Matsumoto. Eu comprei um artbook de preto e branco que está para chegar. Assim que chegar eu vou mostrar para vocês babarem. Pelo menos nas cidades, quando ele desenha cidades, parece que cada quina, cada parede, cada janela, cada telhado tem vida. É incrível o dom que esse autor tem para desenhar cenários. É muito legal. Depois você procura aí as artes de Taiyo Matsumoto. Uma arte sensacional, incrível. Quando chegar meu artbook, eu vou mostrar, faço um vídeo para vocês. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Sirva um pouquinho para tirar a sua dúvida se vale ou não vale a pena pegar esse mangá de Taiyo Matsumoto, preto e branco, Tekken Cricket. Consegui falar. Lançado pela Devir, 600 páginas. Aproveitem o link. E é isso aí, se gostou manda um like, compartilha com os amigos para ele conhecer essa obra. Se você já leu, deixa nos comentários, eu quero saber qual a sua opinião, gostou ou não gostou. Faz um pequeno review aí nos comentários para quem quer pegar essa obra. Mas por enquanto é só isso, valeu por assistirem, fiquem ligados, até os próximos vídeos e fui!